Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. Esse é um programa de utilidade pública da sua TVE que vai ao ar diariamente. De segunda a sexta-feira, nós estamos aqui a partir das 18 horas, sempre tentando resolver todas as dúvidas de vocês sobre os direitos que todos nós temos. Tá bem? Então você manda para cá a sua pergunta, eu sempre tenho um convidado e pode responder as perguntas por vocês. É sempre um advogado, um professor universitário, um desembargador, um juiz, um promotor, qualquer um deles que participe do programa vai responder as perguntas de vocês. E vocês podem mandar as perguntas para esses endereços que já estão aí na tela. Vocês podem mandar para o nosso e-mail, que é. Todo mundo tem, né? É mais fácil. Ou então o WhatsApp, que também todo mundo tem. Então você liga para o WhatsApp e manda a pergunta. Você pode também assistir esse programa ao vivo pela TVE ao vivo. Você entra nesse endereço que está aí na tela e entra no TVE ao vivo para poder assistir o programa onde você estiver. Caso contrário, você espera 2 dias por aí e já assiste no YouTube a todo o programa. Se você tiver alguma dúvida a respeito das respostas que a gente dá aqui ou daquilo que a gente comenta aqui no programa, vocês podem mandar outra pergunta, nós vamos responder novamente, ou então pode ouvir, assistir o programa novamente às 8h15 da manhã. Então, vocês podem responder, a gente vai responder qualquer pergunta de vocês, desde que vocês assistam o programa e mandem as perguntas para cá através daqueles endereços que eu já tinha dado para vocês. Amanhã eu estarei reprisando esse programa a partir das 8h15 da manhã. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho. E eu tenho um prazer muito grande de receber aqui alguém que está nervoso, né? Porque vai ser papai daqui a 2 meses. Então, ele está um pouquinho nervoso, mas está tudo bem. Vai correr tudo bem. Boa noite, doutor Diego Paim, tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite a todo mundo que nos assiste em casa. Tudo ótimo, graças a Deus. Como dizia meu pai, Machado, fica tranquilo que eu já estou apavorado. Já estou apavorado. Essa é muito boa. Isso aí, então. Mas para quem estudou no Ginásio Assunção, colégio hoje, colégio Marista, não tem problema nenhum. Tira de letra qualquer coisinha que aparecer por aqui. Tá bem, doutor Diego? É verdade. Vou ler uma homenagem que um telespectador fez. É o senhor Ubiratã, Ubira, aqui de Porto Alegre. Senhor Machado Filho, acompanho sempre o programa Consumidor em Pauta. É de grande utilidade para os telespectadores. Olha, Beira, muito obrigado pela sua lembrança, pela sua homenagem, pelo carinho que vocês têm conosco aqui pela TVE. Muito obrigado, viu? Continue nos assistindo, que você não é para me gabar, não. Você só tem a ganhar. Um elogio faz sempre bem, hein, doutor Diego? Com certeza, Machado. Aproveito para mandar um abraço a todo mundo que durante a semana aí nos manda um recado, que assistiu o programa e gostou, que nos acompanha sempre. É muito bom e muito gratificante nós termos esse feedback dos nossos telespectadores. Então, aproveito para mandar um abraço não só para o Bira, mas para todos os telespectadores aí que nos acompanham sempre. Doutor Diego, vamos lá então para as perguntas para a gente poder chegar no fim com todas as perguntas feitas. A dona Magda mora na cidade de Viamão e ela diz o seguinte: minha empresa quase sempre atrasa o pagamento do salário. Qual é o prazo certo para o pagamento? Pergunta a dona Magda. Dona Magda, muito boa noite. Conforme prevê lá a CLT, o empregador ele sempre tem até o quinto dia útil do mês subsequente ao da prestação de serviço para fazer o pagamento do salário. Então, é sempre no quinto dia útil. Lembrando que o sábado, para fins de pagamento do salário, é considerado dia útil, certo?
E aí tem algumas pessoas que perguntam, ah, mas a questão da pandemia, a empresa pode atrasar? Pela lei não pode, tá? Teve algumas hipóteses aí de suspensão do contrato de trabalho, redução proporcional de jornada de salário, justamente para poder dar um fôlego maior para as empresas, mas salário é sagrado pagar até o quinto dia útil, porque todos os empregados contam com este valor, essa verba alimentar, para pagar as contas básicas, né, Machado? Então, o prazo não mudou, nem na pandemia, o pagamento do salário é sempre até o quinto dia útil do mês seguinte ao trabalhado. Tá bom, dona Magda, então vá lá e exija lá o seu direito, a senhora tem direito de receber até o quinto dia útil, conforme o doutor Diego e conforme a CLT. Sou dono de uma empresa, não tem aqui o nome da pessoa, sou dono de uma empresa e gostaria e preciso de uma orientação. Dispensei um funcionário e ele sumiu, desapareceu. Como posso pagar as verbas rescisórias do trabalhador? E daí, você pode mandar aqui para cá, se for bom. Tá bom, doutor Diego, por favor. É interessante, Machado, aproveitar, começar respondendo, parabenizando esse empregador por ter mandado pergunta, porque o nosso programa não é somente para empregados, né? Nós respondemos dúvidas trabalhistas de empregadores, de empresários, de trabalhadores, trabalhadoras, então é um programa amplo. Então, parabéns por ter enviado essa pergunta aí, se preocupar com essa questão. O que eu posso lhe aconselhar? O mais garantido é o senhor procurar um advogado trabalhista da sua confiança e ingressar com uma ação de consignação em pagamento. Ou seja, o senhor vai depositar esse valor da rescisão em juízo, a justiça vai intimar esse funcionário para ele receber as verbas rescisórias na justiça, certo? O advogado, ele vai lhe fornecer uma guia de pagamento judicial, o senhor paga essa guia no valor da rescisão e também pode protocolar, peticionar no processo, juntando ali o termo de rescisão, a chave de liberação do FGTS, as guias para encaminhamento de seguro-desemprego, tudo isso feito na ação de consignação em pagamento. Isso por quê, Machado? Porque se o empregador deixar passar o prazo, aquele de 10 dias para pagar a rescisão, incide uma multa no valor de um salário em favor do empregado, a não ser que o empregado esteja dando causa a este atraso, esteja dando causa à mora. Aí tem uma pergunta também que pode ser feita. Tá, mas se eu todo mês eu pago a conta, o salário na conta bancária do empregado, agora na rescisão não poderia simplesmente fazer o pagamento? Entendo que poderia. Mas, além de pagar as verbas rescisórias, o empregador tem o dever de fornecer as guias, como eu mencionei antes, do FGTS e do seguro-desemprego, por exemplo. Então, o mais seguro, até para não incidir essa multa para o empregador, é ingressar com essa ação de consignação em pagamento. Então, se o senhor está com essa dúvida, eu lhe aconselho a procurar um advogado trabalhista da sua confiança para tomar esse caminho que eu dei como dica agora. Doutor Diego Paim, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas é bem rapidinho. É só o tempo do senhor tomar um golinho d'água e voltar. A gente vai e volta. O programa que você está assistindo é o Consumidor em Pauta. E hoje nós estamos tratando de direito do trabalho. Lembrando a vocês que todas as perguntas podem ser enviadas aqui para o programa através do nosso e-mail, que está aí na tela, ou então através do WhatsApp. Vocês podem mandar as perguntas para cá, todas elas serão respondidas. Às vezes demora um pouquinho mais, um pouquinho menos, porque elas são atendidas na ordem de chegada. Tá bem? Vamos continuar então conversando com o doutor Diego Paim sobre direito do trabalho. Doutor Diego, uma pessoa anônima diz assim, ó, não consigo falar com meu advogado. Tento falar com ele pelo WhatsApp e ele demora muito para me responder. O que eu posso fazer? E aí, doutor Diego? Muito bem, Machado. O WhatsApp, ele, quando funciona a comunicação, ele é um ótimo mecanismo, né? É excelente. Mas, às vezes, também é uma forma ruim de comunicação. Então, o que que eu vou aconselhar? Isso, às vezes, é comum acontecer pela sobrecarga de trabalho, né? O advogado, ele tem que atender os clientes pessoalmente, pelo telefone, WhatsApp, tem que fazer audiência,
julgamentos no tribunal, sustentação oral, fazer prazo, montar processo, então é muita coisa. Às vezes, realmente, o WhatsApp não se torna uma ferramenta rápida de comunicação. Então, nestes casos, o que eu aconselho? Sempre ligar para o telefone do advogado, ou o celular, ou o telefone fixo, e se for alguma coisa mais importante, vá até o escritório, de preferência com horário marcado, mas se não conseguir, vá até o escritório do seu advogado para conversar pessoalmente. Obviamente, seguindo todos os protocolos de segurança, né? Utilização de máscara, distanciamento, álcool gel e tudo mais. Mas a dica que eu posso lhe dar neste momento é essa, tentar contato via telefone, porque hoje em dia a gente mal liga, né, Machado? O telefone fixo virou obsoleto praticamente, mas o celular ainda pode ser muito bem utilizado e facilita muitas vezes a comunicação. Quando é um assuntinho rápido, o WhatsApp resolve, mas na maior parte dos casos, o melhor é sempre ligar ou conversar pessoalmente. Eu sou do tempo em que a gente não tinha telefone fixo em casa, porque não é porque não queria, porque não podia, não havia telefone. Enquanto isso, a bolsa de valores de telefone tinha mais ou menos 1.500 telefones, tudo no nome dela. Locava para um. Bah, eu tive um telefone locado muito tempo na minha casa. Bom, vamos lá então para a próxima pergunta, que é do senhor Renato de Canoas. Minha empresa diminuiu meu serviço e eu passei a ganhar menos. Meu chefe disse que pode fazer isso. Ele está me forçando a pedir demissão. Isso é permitido? E o que eu posso fazer? Pergunta o senhor Renato, lá de Canoas. Renato de Canoas, vamos lá. A empresa forçar a pedir demissão não pode. Começamos por aí. Com relação ao teu empregador ter diminuído o teu trabalho, o teu salário, depende. Se a tua empresa entrou no programa do benefício emergencial, que foi agora renovado este ano pela medida provisória 1045, que é aquelas hipóteses de suspensão temporária do contrato de trabalho ou redução proporcional da jornada de salário, na qual o empregado reduz o seu trabalho, o empregador reduz o salário proporcionalmente, porém o governo entra com um auxílio, que é do benefício emergencial. Então, se a empresa aderiu ao programa do benefício emergencial, aí está certo. Agora, a empresa não pode, por conta própria, simplesmente reduzir o trabalho e reduzir o salário. Aí é uma alteração contratual totalmente lesiva para o empregado e, neste caso, o teu empregador está completamente errado. Então, primeiramente, dá uma conversada para esclarecer essa situação, se tu estás no benefício emergencial do governo ou não, aí para tomar as providências cabíveis. A dona Silvia, que mora na Zona Sul, aqui em Porto Alegre, ela pergunta o seguinte: quanto tempo a empresa tem para pagar as verbas de rescisão do contrato de trabalho? E se a empresa não respeitar o prazo para a rescisão do contrato, o que, que acontece com ela, doutor? Silvia, mais ou menos como eu respondi no início do programa. A empresa tem 10 dias para efetuar o pagamento das verbas rescisórias. Não só efetuar o pagamento, como liberar as guias do FGTS e do seguro-desemprego. Se a empresa não cumprir esse prazo de 10 dias, incide uma multa que está prevista no artigo 477 da CLT, que é no valor de um salário do empregado e vai em favor dele. E lembrando que esses 10 dias são corridos e se conta a partir do último dia de trabalho, né? Então, se teve aviso para indenizado, se conta da data que foi dado o aviso. Se foi trabalhado, do último dia de trabalho efetivo. Então, são 10 dias úteis sempre. Perdão, 10 dias corridos sempre. Sempre. A dona Josi, de Alvorada, ela diz que está grávida de 9 semanas e quer saber a partir de que momento a trabalhadora gestante não pode mais ser demitida. Tem alguma previsão sobre isso, doutor? Tem lá na Constituição Federal, Machado, lá no ADCT, que é o Ato das Disposições Transitórias Constitucionais. A grávida, a gestante, ela tem estabilidade provisória no emprego desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto. Então, durante esse período todo, se descobriu lá no 5º, 6º mês. A partir daí, já tem estabilidade no emprego, estabilidade provisória, e vai até 5 meses após o parto. Então, se ficou ali 4 meses a partir do nascimento em licença maternidade, ainda vai ter mais 1 mês de estabilidade provisória no emprego.
Doutor Diego está afiado nesse negócio de gravidez aí, de tempo de serviço, essas coisas todas, porque vai ser papai daqui a pouco, né? Então, o cara vai se preparando. Brincadeira, viu, doutor Diego? Tem que se preparar. Tem que preparar, né? Bom. Tem uma pergunta de um anônimo aqui que diz o seguinte: sou empresário e estou com um problema com um funcionário. Quando é considerado que um empregado abandonou o emprego? Tem uma previsão disso, doutora? Pois bem, Machado, na verdade, a CLT não tem uma regra expressa. Ah, é 15 dias, é 30 dias, é um mês, dois, três, quatro, cinco meses. Não tem uma regra objetiva, uma regra expressa, tá? Mas o que que a jurisprudência entende? Jurisprudência é o entendimento, os precedentes dos tribunais, né? Como que os tribunais julgaram já casos semelhantes. Então, por entendimento jurisprudencial e até da doutrina, se consolidou um prazo médio de 30 dias. Se o empregado ele sumir por 30 dias, se considera abandono de emprego. Mas eu lembro que existe uma obrigação por parte do empregador, que é sempre buscar o funcionário. Tem que ir atrás. E o aconselhável sempre, Machado, é que o empregador envie uma carta com um aviso de recebimento, para ter a prova de que enviou, para o empregado, chamando ele para retornar para o emprego, sob pena de ser dispensado, despedido por justa causa por abandono de emprego. Então, é aconselhável que se faça isso pelo menos duas vezes nesses 30 dias, para que tente encontrar o funcionário e, realmente, não obtendo resposta, é possível fazer a dispensa por justa causa. Tem alguns casos, Machado, por exemplo, casos de sala de aula que a gente dá, né? O funcionário saiu da empresa, não retornou dois, três dias. Aí, daqui a pouco, postou uma foto lá na Irlanda, Machado. Postou uma foto assim, ó: graças a Deus, achei o emprego dos meus sonhos, nunca mais vou voltar ao Brasil. Está configurado o abandono de emprego, né? Não precisa esperar os 30 dias. Se em dois, três dias tu tem uma prova de que o funcionário não vai mais voltar, então aí é possível sim fazer a rescisão por justa causa por abandono de emprego neste momento. Sabe que às vezes dá vontade de fazer uma coisa dessas quando o cara é marido? Diz assim: olha, e sair de casa, postar uma foto lá na Irlanda, e dizendo: olha, ó, tá, saí, pronto. Não, estou brincando. Eu sou o doutor Diego e eu, você sabe perfeitamente, nós somos maravilhosamente bem casados. Tá? Então, não, é só brincadeira. A próxima pergunta, doutor Diego, é do Lucas, e ele diz assim, ó: trabalho em um posto de gasolina. É verdade que os frentistas possuem direito adicional de periculosidade? É, doutor? É assim, Lucas, é verdade. O frentista, ele está exposto a um dos agentes perigosos, que são inflamáveis, né? Lembrando que tem direito à periculosidade quem está correndo risco de vida, né? Quem está exposto a explosivos, inflamáveis, energia elétrica, né? Alta tensão, motoqueiros também pela exposição, ou pessoas da atividade do ramo de segurança, que trabalha armado, que está exposto a violências, ameaças físicas. Esse pessoal tem direito de receber o adicional de periculosidade. E o frentista, porque ele está muito próximo ali, para quem não sabe, o posto de combustível tem um tanque subterrâneo, né, Machado, normalmente, tem um tanque de abastecimento com não sei quantos litros de inflamáveis de combustível e está sujeito a correr um risco de explosão. Então, justamente por este motivo, pelo frentista correr um risco habitual, um risco de vida habitual por inflamáveis, ele tem direito sim de receber o adicional de periculosidade, que sempre é na base de 30% sobre o salário base daquele empregado, salvo previsão mais benéfica em norma coletiva. O salário base significa o salário que, a partir daquele salário tem que se pagar. É isso, o salário base? E o salário fixo, né? Salário base, aquele salário puro do empregado ali, sem outros adicionais, né? Então ele tem direito a 30% sobre isso. Isso, um exemplo clássico: ganha o salário mínimo, 1.100, né? Mais outros adicionais, mas os 30% da periculosidade incide sobre esse salário mínimo que ele ganha, salário base. Então vai dar R$ 330 a mais no salário como adicional de periculosidade. Perfeito. Doutor Diego, vou lhe fazer, eu acho que talvez a última pergunta do programa, que vem do Jorge lá de Guaíba. Ele diz assim, ó: quando o empregado de casa
Aliás, quando o empregado se casa, ele pode faltar do serviço sem ter descontos salariais? Sim, ele pode. Essa previsão, Machado, está lá no artigo 473 da CLT, que são as hipóteses de faltas justificadas, né? O empregado ele pode deixar de comparecer no serviço sem prejuízo do seu salário. Por exemplo, falecimento de algum familiar, tem 2 dias de faltas justificadas. Casamento, que nós chamamos de licença gala, né? Quando é falecimento, é licença nojo, que a gente chama. Quando é casamento, é licença gala. Aí tem direito a 3 dias, sim. Licença paternidade, quando o filho nasce para o pai, tem 5 dias, certo? Então, para casamento, sim, Jorge. Se tu estás te casando aí, já te desejo os parabéns, tá? Muitas felicidades. E tu tem, sim, 3 dias, pelo menos 3 dias consecutivos aí, de licença gala, que é pelo teu casamento. Tem a pergunta aqui do Jackson, de Esteio, que diz o seguinte: sofri um acidente de trabalho e entrei com um advogado e já tem 12 anos que meu processo vai para lá e vem para cá. E nada de pagamento. Um dos lemas da Justiça do Trabalho não é, celeridade? Ainda mais com o advento da informática? Isso é normal? Há algo que eu possa fazer? Pergunta o Jackson lá de Esteio. Jackson, tu estás coberto de razão. O processo trabalhista, ele foi feito para ser mais célere, mais rápido. E, de fato, na maioria das vezes, ele é. Na grande maioria das vezes, ele é. A média de tempo de tramitação de um processo trabalhista é muito menor do que um processo civil. Mas, como nós sabemos, tem casos mais complexos que, infelizmente, às vezes demoram mais tempo. Casos que vai o recurso para Brasília, depois tem que voltar para fazer cálculo. O processo acidentário, particularmente, se entra com uma ação, não sei se foi até de Esteio, né? Não sei se foi em Esteio, se foi em Porto Alegre, que foi ingressada a atuação, mas aqui em Porto Alegre, por exemplo, tem somente uma vara especializada em acidente de trabalho. Então, é uma vara que tem muitos processos. Então, esta vara, por ter muitos processos, é um pouco mais lenta, realmente. Então, tu entra com a ação acidentária, o juiz marca uma perícia médica, tá? Pode marcar uma audiência de conciliação ou não, mas marca uma perícia médica, tem toda a fase documental, depois tem audiência para ouvir testemunha, que às vezes precisa comprovar o acidente, e aí depois tem a sentença e as fases recursais ou não. Se a empresa, por exemplo, quiser recorrer, pode recorrer para o segundo grau, pode recorrer para Brasília, e depois que transitar em julgado, ou seja, quando não couber mais recursos, aí o processo volta para transformar o teu direito em valores, que nós chamamos de fase de liquidação. E depois da fase de liquidação, tem a fase de cobrança, que nós chamamos de fase de execução. Então, tem que verificar com o seu advogado, dar uma conversada com ele para ver, entender exatamente em que fase processual que o seu processo se encontra e quais são os próximos passos. Ninguém melhor que o seu advogado para saber explicar essas questões específicas do seu processo. Pois é, 12 anos é um bocado de tempo já, hein, doutor? De a fato, dona Rosa, é um bocado que de era... Como? Desculpe, não, desculpe, doutor. De fato, é muito tempo mesmo, né? 12 anos é muito tempo. Bom, a dona Rosa, aqui de Porto Alegre, gostaria de saber se o empregador pode descontar passagem e ticket em dinheiro se faltar o serviço ou estiver de atestado. Minha colega teve Covid e recebeu quase nada por 15 dias de atestado. São perguntas que chegaram agora por telefone, doutor. Muito bem. É a dona Rosa, né? Isso. Dona Rosa, como é que funciona a questão do vale transporte e do ticket refeição, alimentação, enfim, vale refeição, vamos usar um exemplo. O empregador ele tem que fornecer essas verbas para o empregado trabalhar. Tá? Não é uma verba paga como se fosse salário, é uma verba paga para o empregado trabalhar. Então, o vale transporte é para o empregado utilizar da sua residência para o trabalho e do trabalho para a sua residência. Nos dias que o empregado não utilizou, o empregador pode sim fazer uma compensação no mês seguinte, depositar menos, ou fazer esse desconto. E o vale-refeição é uma verba paga decorrente de norma coletiva. Tá? Não está na lei obrigando, não está na CLT ou em alguma lei esparsa, obrigando as empresas a pagarem vale-refeição ou ticket.
Isso aí normalmente é por liberalidade do empregador, ou seja, a empresa opta por pagar por vontade própria, ou porque a norma coletiva daquela categoria assim obriga. Mas aí tem que verificar se tem alguma regra específica na norma coletiva. Normalmente, se o funcionário não utilizou aquela verba durante os dias que ele trabalhou, ou seja, ficou afastado do serviço, sim, é possível que o empregador faça esse desconto. Doutor Diego Paim, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor aqui no programa e responder a essas perguntas que o senhor falou tão bem para todos os nossos telespectadores. E então eu quero dizer, nem preciso dizer, repetir para o senhor que as portas estão sempre abertas, aqui apareça sempre que quiser. E um bom dia, né? Para lá em agosto, que corra tudo bem. Mas vamos deixar assim por enquanto, né? Lembrando a vocês que nesta quarta-feira eu estarei de volta aqui. Vou apresentar mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.